Tô aqui com o meu amigo Gil Guimarães, né? Lá de Brasília, veio direto de Brasília, comanda o Baco. Daqui a pouco ele conta tudo que ele comanda. Cada dia ele abre uma casa, né? Fala da crise, mas é um grande empresário. Tô aqui com o Jefferson, que eu tô conhecendo hoje aqui. O Jefferson é biólogo, mestre em engenharia civil, mas vai falar de um outro assunto que é fantástico, que são os cogumelos. Sim. Né? Ali na ponta, que a gente só se encontra em evento, mas bons eventos, né? Boa. Sadi. Sadi é baterista da banda Nenhum de Nós, também engenheiro químico e um grande especialista em cerveja, um dos maiores conhecedores do assunto no Brasil. E aqui, tô aqui com meu amigo baixinho. Jimmy Ogro. Jimmy Ogro tem um coração do tamanho dele, cara fantástico também. Olha que seleção que a gente trouxe aqui pro Mesa, só feras. E eles vão fazer uma aula fantástica, né? Canjiquinha, cogumelo, cerveja e... Porco. Aí. E aí, vamos com essa, vamos com eles. Obrigado pela presença, gente. Bola com vocês. Então, o que a gente vai fazer aqui hoje? Nós estamos na serra, trouxemos cerrado, trouxemos porco. Então, a gente vai fazer uma mistura, né? Das coisas que vem do cerrado, das coisas aqui da serra. Vamos colocar cerveja, vamos colocar cogumelo, vamos colocar piqui, baru. E o Jimmy vai falar um pouquinho, né? Do porco. Porco. Faz parte da imigração, a gente está falando, o tema do evento é Rota dos Imigrantes, né? E, para quem não sabe, o porco não é um animal nativo do nosso território brasileiro, ele foi trazido por Martim Afonso de Souza no ano de 1532, quando ele trouxe quatro navios, 400 pessoas e uma série de outras coisas para fundar a vila de São Tomásio, não lembro o nome da vila. Já lembrei bastante coisa, né? Demorou 40 anos para chegar o porco aqui. E aí, exatamente, 40 anos foi chegar o porquinho, 1932 chegaram e trouxeram duas espécies, o javali e o porco, os dois da região da Europa e da Índia, principalmente, se adaptou muito bem ao nosso clima tropical e virou essa maravilha que a gente tem. Foram mais de 30 espécies de porco diferentes. Hoje a gente no Brasil trabalha com o Duroc, com o Lord White, com o outro que começa com ele também, e com uma outra raça. São quatro raças, basicamente, três inglesas, três britânicas e uma americana. E o melhoramento genético, a gente tem os porcos que trabalham melhor o nosso clima, que trabalham melhor a alimentação que a gente fornece para eles, que é basicamente milho, soja e suplementos minerais e vitamínicos para ter uma qualidade de proteína muito melhor. Então, isso é um produto que veio da imigração para o país. Então, já que estamos na rota imigrante... E, na verdade, eu estou usando porco porque eu gosto. Bom, e a gente vai jogar canjiquinha. O resto é tudo desculpa. Se as pessoas conhecem, é o milho seco. Yes. Alguns lugares chamam de quireia. Eu chamo assim, que a canjiquinha é a nossa polenta, né? E aqui a gente está na terra da polenta. É. E a gente vai jogar o piqui, que é uma fruta do cerrado. Eu acho que é a rainha do cerrado. E o Tim colheu cogumelos aqui na região, né? Isso aí, mano. E a gente vai fazer uma salada com cogumelos. Vai jogar uma... Mel de mandaçaia, que é uma abelha nativa aqui da região também. E o que você tem aqui desses cogumelos? Então, nós trouxemos aqui para a salada, né, a auricularia. É uma espécie de cogumelo, uma orelha de pau, que é silvestre, né, nativa aqui da região, cartilaginosa, assim, tem uma textura bem interessante. Uma espécie de fungo que pode ser consumida crua. Então, é uma das poucas espécies de fungos que também pode ser lavada, né? Então, é bastante interessante. Nós vamos misturar também uma punk, que é a azedinha, que é essa folha aqui, e o mel de mandaçaia, né? Nessa saladinha. E também na canjiquinha deve entrar esse cogumelo aqui, que é o Agaricus campestris, champignon do campo. É uma espécie parente do champignon. E foram colhidos hoje pela manhã aqui nos campos de cima da serra. Então, também todas as espécies que ocorrem aqui na região, tem o terroir da região e... principalmente imigrantes italianos já utilizavam, né, utilizavam os cogumelos pelo costume de consumo na Europa. Não só essa espécie aqui, como algumas outras. Será que é aquele cogumelo ali? Qual é a diferença desses dois cogumelos? E nós temos aqui uma diferença legal, né? Que está relacionada à maturação dos cogumelos. Também é legal de observar. Geralmente, quanto mais jovem, o cogumelo ele é mais tenro. E quando ele vai amadurecendo, ele vai perdendo um pouco de textura, mas ganhando sabor. Então, esse daqui é bem jovem, tem um anelzinho aqui o anel já está quase caindo. E essas lamelas aqui, essas lâminas mais escuras, é porque o cogumelo está amadurecendo. Então, quando ele é jovem, ele é bem clarinho e depois vai ficando nesse tom mais escuro aqui. E vocês fizeram cogumelo? Fizeram a cerveja com cogumelo? Como é que é essa história aí?
Pois então, quando me convidaram para aula, seria para uma harmonização. Afinal, né, a gente hoje em dia pensa sempre quando vai fazer um cardápio legal, uma boa bebida, pode ser cerveja, pode ser vinho, pode ser, enfim, da preferência. Ou quando vai comprar uma bebida, pensar naquilo que vai fazer. Então, quando eu fui chamado no grupo, houve a provocação, né, do Jean, vem cá, tem cogumelo orelha de pau, tem um aroma interessante. Eu digo, então vamos fazer uma cerveja, se houver parceria, porque é muito complicado para uma cervejaria sair da sua zona de conforto e mudar toda a sua produção toda. E aí o que eu quis fazer? Usar alguns ingredientes aqui, né, nesse Cerrado Sobe a Serra. Nossa, bem, então a gente usou a canjiquinha, né, que é o milho, ele vai suavizar um pouco a cerveja para aparecer mais o cogumelo, que no caso foi usado aqui o orelha de pau. Como é o nome próprio dele, Jeff? Esse aqui é o Ganoderma Planato, é uma orelha de pau bem lenhosa, né? E obviamente por ser lenhosa, assim, ela é difícil de se ingerir. Mas algumas espécies desse gênero, parentes desse fungo, são usadas na Ásia, né? Em alguns países, para fazer caldos, e tem potencial medicinal, inclusive. Então ele tem um aroma bastante interessante, né, Sadi? Então, quando eu recebi o cogumelo que o Gê mandou, abri o pacote, um aroma espetacular, amadeirado, um pouco de baunilha, né, um pouco de chocolate. E aí fiz um teste, uma infusão, né, medi 5 gramas, uma infusão de 200 ml em casa, só água, para ver o que aparecia nessa infusão, para saber como iria entrar na cerveja. Então fizemos uma base maltada, aqui já se vê que é uma base maltada com maltes que, pela época, escolhi, que seriam os mesmos maltes de uma cerveja de Oktoberfest, né, por exemplo. Mas foi feita com lúpulo gaúcho, depois eu vou passar para vocês observarem o aroma, como é aromático esse nosso lúpulo aqui, bastante óleo essencial, o cogumelo orelha de pau. E aí a cervejaria Brulaf, então, é uma cerveja local, aqui na beirinha do Lago São Bernardo, topou a parada, o cervejeiro foi corajoso, e lá pelas tantas, não falei pro Gê, porque para poder aparecer bem, esse orelha de pau foi ralado. E ele foi ralado e daqui a pouco ele começou a entupir um pouquinho o equipamento da cervejaria. Mas como o cervejeiro é safo, isso passou rápido. E a nossa ideia, depois vocês vão degustar, é que essa cerveja possa ir bem na panela ou e harmonizar bem. Ela tem, o cogumelo aparece mais no final do gole, né? Mas é bem perceptível. Então espero que o pessoal curta, espero que ela não faça feio nas panelas desses chefes aí que tá aqui nessa presença, é muito legal. Bom, galera, o que eu tô fazendo aqui? Vou começar a fazer canjiquinha. Eu joguei azeite, joguei dois pedaços grandes de bacon. Bacon. Acabei de jogar a cebola. Agora a gente vai jogar um pouquinho de alho, um pouquinho de tomate. E a canjiquinha está sendo hidratada aqui no caldo de legumes, pode ser na água, tá na água, mas pode ser no caldo de legumes, no caldo de cogumelos, pode ser qualquer tipo de caldo, dependendo do que você quer. Se eu quiser fazer um camarão, pode ser no caldo. Exatamente, de camarão, no caldo de peixe. Qualquer coisa. E aí nós vamos jogar a canjiquinha aqui, depois nós vamos adicionar o cogumelo, que o Jimmy vai dar uma selada. Vou inclusive adiantar o porco primeiro, estou usando esse aqui, ó, já que eu lancei o meu. Ó, a canjiquinha hidratada aqui. Agora tem meu pouco, vou lançar. Vou usar aquele ancho temperado, que é para facilitar, eu não preciso temperar com nada. Mas eu vou dourá-lo e vou caramelizar com a sua cerveja. Então a gente traz a cerveja da garrafa para o prato dentro, estamos trazendo o cogumelo que está na cerveja para a canjiquinha e a gente conta essa história toda, todo mundo junto ao mesmo tempo agora. Bom, o que a gente vai fazer com o cogumelo aqui dentro? Lá em Minas tem muita canjiquinha com costelinha, né? Então o cogumelo vai entrar aqui como proteína, para dar aquela mastigada e tal. E depois nós vamos entrar com o cogumelo, que é a orelha, né? Auriculária. Mas é a orelha que chama. Pode ser. Inclusive tem gente que chama de orelha de porco, como popularmente como nome, o nome, né? É um sinal. Vamos fazer uma saladinha. Quais são as folhas mesmo, você falou? Azedinha é o nome da punk que vai ser usada junto com a auriculária. Tá, mas tinha outra, não tinha? Ou se fosse essa azedinha? Ah, tinha begônia, mas tinha poucas, né, folhas. Tem ainda, podemos misturar talvez. Begônia, misturar. Begônia, que é outra. Begônia. Até vou pegar aqui, ela tá aqui atrás. Show de bola, vamos botar. Bom, agora eu vou começar a adicionar aqui a canjiquinha.
Eu vou fazer o meu porco nos cubinhos para a gente poder ter essa montagem bonita e a caramelização fica mais presente porque tem mais superfície para a gente poder provocar aquela reaçãozinha. É, vou fazer o maiar agora. É. Ou como o pessoal fala na rua, maillard, aí sangra meu ouvido. Ah, eu acabei de falar. Ah, a reação de maillard. Chef Gil, eu vejo a maioria das pessoas põe a canjiquinha na pressão. Não precisa, né? Se tiver demolhada, né? É, se você hidratar ela certo. Duas horinhas, assim, já... Já. 30 vai... minutos você show. Resolve. Ela vai ficar pronta aqui no final. E como a gente estava falando, a canjiquinha, você faz o que você quiser. E nessa história de resgatar, né? Que é um pouco né, o papel que a gente está tentando fazer. Claro. Resgatar produtos, resgatar as coisas né, da tradição brasileira... Os tropeiros, né, que é o que a gente tá... É, e a cerveja vem nesse sentido, os imigrantes, quando chegaram aqui, queriam ter as sensações que tinham na sua terra natal, então adaptaram as receitas àquilo que era possível usar para fazer cerveja. Então não era uma cerveja exatamente feita com malte, água e lúpulo, porque havia, e levedura, né, porque haviam restrições. Então essas adaptações criaram... famílias de cervejeiros caseiros, ainda com a Dado Beer no século passado, e isso hoje em dia está super dentro da vida das pessoas e a gente pode continuar revivendo esse caminho dos imigrantes. Antes, chegando no Cerrado, então eu trouxe umas coisas aqui que não tem nada a ver com a aula, mas sempre que a gente tem a possibilidade de mostrar o Cerrado, a gente tem como obrigação mostrar o Cerrado, que é um bioma que está sofrendo. Brasília hoje, você não consegue ver o sol. De tanta fumaça, de tanto incêndio. Em volta da nossa casa está queimando tudo. Então assim, há um problema seríssimo ambiental acontecendo no Brasil. Eu acho que o Cerrado é um dos grandes biomas brasileiros. Sim. Brasileiro, onde nasce três bacias hidrográficas poderosíssimas. E é um bioma riquíssimo. Então eu trouxe assim, algumas coisas muito legais. Isso aqui é cajuzinho do Cerrado, que só dá em setembro. É um caju. E é uma delícia. A gente vai passar para o pessoal provar. Posso fazer aqui, né? Eu trouxe a baunilha do Cerrado, que é sensacional. É uma orquídea. Posso cortar? Pode. O Jimmy vai cortar o cogumelo agora. Ó. Como é que você quer? Em fatia de pizza? Vamos cortar em cubos. Ok. Vamos cortar um círculo. O Baru. Não sei quem conhece o Baru. Aqui está descascado, sem casca. A gente pode comer de qualquer jeito. Aí é pra cá que mostra, né? Eu mostro sempre pro lado errado. Aqui. Isso que a gente ensaiou 20 vezes. 20 vezes, né? Em Goiânia já colocaram na cerveja o Baru. Tem a pegada da pimenta do reino, mas ela tem um aroma, ela é picante. O piqui, como a gente vai usar na receita. Acho que só. Agora a gente precisa de passar pro pessoal provar. Mas assim, a riqueza do Cerrado, ela tá na força do Cerrado. Os produtos do Cerrado, eles são autênticos, são fortes, são marcantes, gostosos, e de certa forma Brasília deu as costas para o Cerrado, porque foi uma cidade que foi forjada, né? Então a gente agora tinha que descobrir nossa gastronomia, e é impossível a gente não descobrir nossa gastronomia se olhar para onde que a gente vive. Essa tua fala, ela converge muito com o trabalho que a gente tem feito com os fungos, né? Eu costumo dizer aqui. Que não se preserva o que não se usa, né? E não se conhece. Essa água dele evaporando. Então a gente tem desenvolvido esse trabalho justamente de trazer para a cultura também, porque algumas plantas elas não estão no costume, né? Do prato das pessoas. E assim como os cogumelos também, os fungos estão aí, então são um recurso. Um potencial para o extrativismo sustentável, para a obtenção de renda, para o turismo ecológico, que é um trabalho que a gente tem desenvolvido aqui na região, com o Parador Rampel, com outros colegas aí, como o Marcelo Susbach, que está aí, o Pessali, enfim. Então, várias pessoas divulgando, e parece que os cogumelos apareceram anteontem, assim, né? No outono, a gente também tem colheitas fantásticas de porcini, de lactários, de outras espécies de cogumelos, e acho que converge com essa ideia, essa história de estar valorizando o ingrediente nativo, levando ele para o prato, fazendo também com que se preserve essas espécies. Né? E uma das cervejas mais premiadas do Brasil, que é a Carvoeira, ali de Lauro Miller, Santa Catarina, é uma cerveja que tem uma outra abordagem. Uma cerveja já um estilo bem potente, que é uma Imperial Stout, e ela leva, além do Comaru, leva também o Fung Porcini. Yes.
O Jimmy deu uma grelhada no cogumelo. Aproveitando o fundo que foi criado pelo porco. Pelo porco. E agora ele vai... Tecnicamente falando, o porco muito bem dourado. Aí você... O ideal é usar uma panela, uma frigideira de metal pesado, que você consiga que ela ganhe e mantenha esse calor. E aí você consegue uma caramelização consistente. Então eu botei mais um fiozinho de azeite. Agora tem o fundo do porco, do cogumelo que eu acabei de colocar. Eu vou trazer o meu porco de volta. E aproveitar a construção desse fundo que foi feito, então eu trago a cerveja que tem toda essa história na construção dela e eu encerro o ciclo desse porco com uma cerveja que tem essas notas de caramelo, desse malte delicioso que vocês fizeram e dos cogumelos. Então é o suficiente para cobrir o fundo da panela, da frigideira, não precisa muito. Eu quero, a única coisa que vai acontecer aqui, eu vou finalizar o ponto interno do porco. Essa caramelização eu não vou perder, a que eu fiz no porco, né? A parte líquida da cerveja, a água dela vai evaporar, vai se juntar e vai sobrar só os sólidos que vão ficar uma capinha caramelizada de caramelo efetivo, né? Bom, fala um pouquinho das punks, dos cogumelos, das coisas que você... Vamos aproveitar você tentar. Bueno, vamos. É, eu acho que dá para falar também um pouquinho das abelhas, né? Do mel aqui, da mandaçaia que nós trouxemos. Mandaçaia melipona quadrifaciata. Essa é uma abelha que ela... praticamente se extinguiu aqui já na região, né? Ela é uma abelha de ocorrência natural deste bioma, mas na natureza praticamente não se encontra. É, entretanto, ela é uma abelha muito criada pelos meliponicultores, que a gente chama, quem cria essas espécies de abelha, que são as abelhas sem ferrão. E sem ferrão mesmo, né? Elas não são como a apis, que é aquela abelha europeia que pica, então pode mexer na caixinha dela, pode tirar o mel, ela não perturba, assim, pelo menos não fere a gente. E são mel que têm sabores completamente diferentes do mel de apis. Então, e são várias espécies também de abelhas silvestres da região aqui. Se não me engano, são 24 espécies diferentes. Nem todas podem ser criadas em caixas, que a gente chama caixas racionais. Mas algumas delas, sim. E a produção de mel é muito menor do que de uma apis que produz mais de 10 quilos por ano. Essas abelhas geralmente produzem 1 quilo de mel por ano, 2 quilos, dependendo da espécie. Mas, como eu disse, são mel muito diferenciados e aí a gente traz ele como um ingrediente requintado para esse tempero, para essa finalização. Bom, galera, vou entrar com o cogumelo, que o Jimmy deu uma selada nele rapidinho ali. Tá pipocando aqui. E daqui a pouco a gente vai entrar com o piqui. O piqui é um fruto, tem uma casca. E depois que a gente abre, vê um caroço dele. E aí a gente tem que roer. E ele é cercado de espinho. A gente que é acostumado, bota na boca, fica fazendo assim. Mas se você não souber, vai encher de micro espinhos na sua boca. É horrível. É uma semana. Ele é muito marcante, muito forte. Então tem uma história do ame ou deixe-o. Mas se você usar ele na medida certa, usar ele devagarzinho, com temperança, ele é muito bacana. No caso aqui, a gente está com creme de piqui, que é mais sutil. Nós vamos dar só uma ligadinha aqui para dar aquele sabor lá no final. O barulho é interessante. Aqui é a polpa, né? É a polpa. Eles, parte de fora desse caroço. Bom, agora a gente vai fazer aqui salada. Tá bom já, né? Aqui. Saladinha com auricular e punks. Você gosta assim ou você prefere mais? As punks também são bem interessantes, né? Assim como a questão das abelhas, dos fungos, a gente está usando um ingrediente que é silvestre e ocorre naturalmente, né? A gente não precisa... Essas plantas, elas não precisam ser cultivadas. Elas são plantas que a gente encontra na natureza. Então, um produto até agroecológico, assim, né? Então, a sugestão da salada que você falou. Nós temos aqui azedinha. Essas duas plantas têm tons azedos mesmo, né? Tanto a azedinha quanto a begônia também. E aí, A auriculária que tem uma textura bem interessante, o sabor dela é pouco marcante, mas ela tem uma textura muito interessante. E aí a gente finaliza com mel e um vinagrezinho, né? Talvez um pouquinho de azeite. Aí o chefe talvez Dou uma pitada dessa pimenta de macaco. É, vai ficar legal. Olha, pra puxar pra... Vai ficar legal e vai botar baru também. Vai ficar bem bacana, acho que combina muito com o cogumelo. Negócio aí. Bom, enquanto isso, você falou sobre... pode deixar umas dessas auriculárias pequenas aqui como finalização aqui, até. Olha, fica... Ah, boa, boa. Essas aqui são pequenininhas, dá pra deixar inteiras, não precisa nem partir, deixar ela ao natural.
Enquanto isso, vou falar então de um outro ingrediente que é uma das estrelas das cervejas, que é o lúpulo. Além do malte, além da água, obviamente, além da levedura, que vai fazer toda a magia, o lúpulo está muito em voga hoje. As cervejas mais lupuladas que vieram, advindas da escola norte-americana, tomaram conta do mercado. E sempre se falou que não nasceria, não teria condições de plantar lúpulo de forma comercial no Brasil. Mas o pessoal importou, rizomas, insistiram, e esse lúpulo aqui veio de Gramado. O lúpulo, qual é a diferença do lúpulo brasileiro desse lúpulo gaúcho? Ele é muito rico em óleos essenciais, então ele privilegia o aroma. E agora a gente vai botar um pouquinho de piqui. Bom, né? Porra, perfeito. Adoro quando o plano dá certo. Quer ver uma coisa? Quer ver um negócio? Nossa. Cara, eu gosto do cheiro. Como é que vai ser essa salada? Então, essa salada vai ser o cogumelo, as punks, um pouquinho do mel, vinagre, e vamos botar o maru, né? Pra misturar. Boa. O cerrado serra, com a serra. O C com S, né? Uhum. A serra e o S, né? Piadinha bacana, né? E aí, acho que ficou legal a pimenta de macaco no final, assim. O que a gente espera com a harmonização, né, de bebidas e gastronomia? A gente espera que vai enriquecer a experiência. Né? Um prato pode fazer um par com uma bebida e harmonizar de diferentes formas. Muitas vezes é por complementação, às vezes é por contraste e muitas vezes por corte também. E a cerveja tem um poder muito grande de harmonização. A gente compara alguns alimentos, o vinho harmoniza muito bem, mas sempre por contraste, devido à sua acidez. A cerveja, pelo caráter maltado, pode fazer uma complementação de sabor. E, além disso, a harmonização também é isso tudo acontecer num momento legal, com pessoas legais. Então, a gente consegue lembrar da situação e entender que, muitas vezes, aquilo que a gente se propõe a fazer pode transformar uma noite, um serão, enfim, até uma aula, numa coisa muito mais prazerosa. Então, galera, estou montando a saladinha aqui com baru, com cogumelo. Vamos jogar o mel, né? E a pimenta de macaco, né? E o vinagre. Ah, tem o vinagre de cana, né? Esse vinagre de cana é gostoso. Pediram pro ogro montar o prato, é isso mesmo. Sensacional. Ah, e o ogro tá montando o prato ali. Minha especialidade. Especialidade do ogro. Ele é bem líquido, né? Ele é bem líquido, ele é bem diferente do mel de Apis, né? Que é mais consistente. Ele também é um mel que precisa ser preservado na geladeira, ele não dura tanto tempo quanto outro mel. Ele fermenta. Se ele ficar fora da refrigeração, ele vai iniciar uma fermentação. E se ele fermentar, o que acontece? Se ele fermentar, a gente não sabe exatamente um hidromel. O que ele... Ah, puro, assim. Um hidromel. Não... Pronto, fermentou. Acabou. Tem algumas pesquisas já com fermentação, inclusive com método de preservação, né? Perfeito. Mas pode gerar alguns subprodutos ali dentro que ainda não tem muita pesquisa, assim, né? Mas tem gente que fermenta para a preservação dele. Pimentinha de macaco. Nenhum de nós consegue fazer um negócio desse. Que espetáculo. Tá rolar, né? Ai, ai. Vamos botar mais cogumelo? Acho que tá bom, né? Acho que tá bom. Eu não sei fazer essa porra. Saladinha. Pra dar uma acidez, sentiu o vinagre. Que ficou feio. O próprio mel não é tão doce, né? Esse mel. Ele é um pouco diferente, né? Ele não é tão adocicado quanto o da Apis. E cada abelhinha nativa tem o seu mel com seu sabor mais particular. Uhum. Esse mel tá bonito. Tem colher aqui limpa? É pizza de sobrancelha? Acho que aqui tem colher. Essas duas estão limpas. Eu vou deixar um recado do Cerrado. Sim. Que é a minha paixão hoje, que... O que acontece, né? A gente sai do Brasil, a gente vai beber na fonte dos outros, a gente dá as costas para a nossa terra. Depois que você começa a construir a sua vida, você começa a olhar para dentro, para a sua terra. Eu sou do norte de Minas, então eu cresci com piqui, com cagaita, com murici, com panã, que lá em Brasília chama natcum.
E quando eu chego em Brasília, isso some da minha vida. Some. Eu vou pra França, da padaria, depois a gente começa a fazer pizza napolitana. Quanto mais você vai entrando na gastronomia, você vai mais se reencontrando, encontrando a comida da sua mãe, a comida da sua avó, e vai encontrando você mesmo. Então, assim, o recado é, se eu posso passar um recado para alguém, cuide da sua terra, faça a comida da sua terra, use os produtos da sua terra, apoie os pequenos produtores. Porque é só isso que a gente tem para fazer, né? Assim, que é defender quem está precisando do nosso lado. Além disso, lembrar e recontar e propagar as histórias, né? A gente vive muito... Acho que a base da nossa agricultura total, genérica, deveria ser a base da agricultura familiar que a gente vive hoje. Então, a questão do bioma se manifesta muito nisso. Eu acho que a gente precisa cuidar, preservar. Não estou dizendo muito do passado, mas entender que a técnica que existe hoje, ela é uma ferramenta para você melhorar o que você já tem, para você fazer de maneira melhor, mais adequada, mais consistente, mais rápida e, às vezes, muito mais fácil, com o mesmo resultado. Mas preservando sempre a nossa história. O que eu falo para os meus alunos, principalmente, assim, não adianta você saber usar combinado, termomix e sous vide se você não souber controlar o fogo. Tudo que a gente faz hoje dentro da cozinha, a gente consegue fazer, se você tiver o equipamento adequado, que aguente a brasa, fazer isso. E, enfim, na minha cabeça, acho que mais importante que isso tudo, a gente só vai conseguir ter e manter um mundo bom, bonito e gostoso de viver se a gente for sempre gentil um com o outro. Exato. E sublinhando tudo isso, me pergunto muito em palestras, em cursos, qual é a cerveja que eu mais gosto. E eu sempre falo, a local. Então fiquei muito feliz que houve uma cerveja local, que topou a parada, e o melhor lugar de tomá-la é aqui. Acho que perfeito. Conseguimos aí agradecer aos colegas mesmo, porque acho que conseguimos cumprir essa missão, né? De trazer os ingredientes regionais. Acho que está na fala de todos, né? A valorização dos ingredientes biorregionais. A cozinha, em geral, usa talvez aí 90 espécies no mundo inteiro e a gente tem milhares de espécies comestíveis, funcionais, enfim, em todos os reinos, fauna, flora e fungo. Deixar um convite para quem quiser conhecer um pouco mais de cogumelos também. Tem o meu trabalho que se chama Primavera Fungi. Eu tenho um guia de identificação que está indo agora para a segunda edição. Então, pessoal que quiser conhecer, está convidado. E... muito obrigado aí pela parceria de todos. Fantástico. É isso.